essa ideia, votar em Vanderléia. Vamos renovar, Vanderléia nos motiva, Vanderléia nos anima a sair de casa entusiasmados a votar. Vanderléia nos motiva, Vanderléia nos anima a sair de casa entusiasmados a votar. Ela é gente como a gente, fala como a gente, os lugares que frequenta são os lugares da gente. Ela é merecedora, vai ser nossa vereadora. 44-234 é o voto do abraço. 44-234 é o voto do abraço.